Não, é uma experiência muito, muito boa, né? Jogar contra meu irmão pela primeira vez. A família toda está aqui. É, infelizmente, ele saiu com a vitória, mas essa briga aí acontece aqui dentro do campo, é normal. É, todo mundo nervoso depois do jogo, né? Pela derrota. Mas a gente tem que melhorar, né? No Campeonato Brasileiro, a gente está muito, muito mal. É, agora descansar. Tem um período grande aí para treinar e iniciar bem o reinício do Brasileirão depois da data FIFA. Vocês viram uma sequência muito boa de resultados, né? Só que no Brasileirão, só uma vitória. Isso é um indício de que no Campeonato Brasileiro, realmente, o nível acaba sendo mais forte e o Corinthians está tendo dificuldade com adversários num nível um pouco acima? É, na Sul-Americana a gente tá muito bem, né? Até classificou muito bem, jogando bem. Mas todo mundo sabe que o Campeonato Brasileiro é muito mais difícil, né? A gente tem rival difícil, né? Os times se preparam para ser campeão, todo mundo. Então a gente tem que melhorar no Campeonato Brasileiro. Tomara que a gente treine bem essa semana e esse tempo de descanso para melhorar. E desse jeito, corre risco de ficar brigando lá embaixo para não cair para a segunda divisão? Eu já falei que as contas fazem-se no fim. São 38 jogos, estamos com 7. Portanto, eu já disse que no final vamos atingir aquilo que são os nossos objetivos e aquilo que, independentemente nas Copas, vamos querendo seguir e passando fase atrás de fase, porque nós temos ambições em qualquer uma das competições onde nós estamos envolvidos. Portanto, ainda falta muito campeonato, portanto, isto é uma maratona. Já disse, as contas fazemos no fim e nós vamos atingir os nossos objetivos. António, Tainá Barbas da Ultimão. Após o jogo, houve um desentendimento entre você e o árbitro Daronco e também entre você e o Oscar Romero. O que ocasionou toda essa situação? Não, são situações do jogo, nós estamos com a adrenalina no máximo, é quente, portanto, faz parte. Mas quem destruiu o Corinthians nesse jogo? Faz vocês aí uma matéria sobre isso aí no YouTube. Vocês todos aí que escrevem, fala sobre isso, se é verdade ou se é mentira. Se tivesse feito um plano para esses jogadores, 2 anos, vai, nem 3, vai, Veloso, 2. Eu duvido que o Corinthians não ganharia Brasileiro, ou Libertadores, ou Copa do Brasil, ou Paulista. E venderia esses meninos por uma fortuna. Vocês entregaram eles de bandeira. E esqueci do Pedro, do Zenit. De ponto a melhorar, porque às vezes a gente não escuta de você o que o time precisa melhorar, o que o time falhou. Às vezes são coisas pontuais, mas eu entendo que é para gerir pessoas. Então, o que fica de legado até agora que você gostou e o que precisa melhorar do trabalho do elenco, comissão técnica, no geral, do Corinthians, no seu entender, na sua opinião? Olha, principalmente há uma coisa que nós no futebol e na vida temos que saber, é termos a mesma dignidade quando ganhamos e também saber perder, portanto, e nessa perspectiva isto, quem anda no futebol, e eu sempre avisei, portanto, eu fui alertando, portanto, nós não íamos ganhar sempre,
e que íamos ter altos e baixos. Repara, é só olhar para a qualidade dos adversários que nós temos enfrentado no início deste campeonato. Ele não justifica em nenhum momento os 5 pontos que apenas temos no campeonato ao final de 21 possíveis. Portanto, isso aí eu sempre digo e sou muito honesto, portanto, que eu procuro resultados, não procuro desculpas. Eu não venho para aqui desculpar-me do árbitro, independentemente possa eventualmente ter alguma queixa ou outra. Não venho para aqui de desculpar que tenho pouca profundidade no elenco ou alguma coisa parecida.